Goiás vai na frente, Goiás. Goiás vai com fé. Goiás é a batalha de cada goiano, que une sua força com calor humano e anda na frente com todo respeito. Goiás que ainda tem um tanto pra sonhar, trabalha cada dia para melhorar o nosso país. Goiás vai adiante. É com Marconi que chegamos aqui, e com Marconi nós vamos seguir. É com Marconi que chegamos aqui, e com Marconi.